que é a sua grande... Faz tu a introdução desta. Como é... Como é que é? Como é que é suas grandes bicis? O meu nome é Moraes. Como é que é suas grandes bicis? O meu nome é Moraes e sejam lindos a... Espera, faz a introdução e para a parte do rabo. Faz lá, fá. Um, dois, três. Oi, que rabo bom. Faz! Não! Faz lá! Mas não sei, pá. Para! Boas saudades, aqui quem fala é Manix e eu estou aqui a invadir. What the fuck? Que introdução é essa, meu? Tem que ser, mãe. Vai. Estamos aqui para a segunda parte do consultório com a doutora Zumanix. Aí. Então, tudo bem desde a semana passada? Sim, amor. Que foi tipo há 3 minutos atrás, mas eles não sabem. Vamos então já para a primeira pergunta deste segundo episódio. Marcelo Soares, queres ler tu ou leio eu? Leio eu. Então força. Marcelo pergunta, tio Moraes, a pessoa de quem eu gosto, ela tem medo de falar comigo cara a cara, diz-me lá o que fazer. Ora bem, Marcelo Soares, a Zumanix vai-te ajudar. Ora bem, ela tem medo, como é que tu sabes que ela tem medo de falar contigo cara a cara? Ela já te disse isso? É o seguinte... Tenta conversar com ela e quando se encontrarem, opa, dá-lhe um abraço, dá-lhe um beijinho na cara, tenta ir conversar, diz o que sentes por ela e depois vês o que acontece a seguir. Ou então, ouves o doutor que interessa nesta dupla de doutores, que é o doutor Moraes, é o seguinte, medo de falar contigo cara a cara. Mano, ela não precisa de saber que vai falar contigo cara a cara. Faz o seguinte, um suporífero, Oh, meu Deus. Dás a ela na bebida sem ela saber. Nem precisa de saber que está ali. Quando ela estiver assim meio adormecida. Ah, como é que é, dama? É o Marcelo, está tudo bem. E ela... Mama. E tu, o quê? Queres fazer anal aqui em cima do balcão do bar? E pumba, metes o mambo lá dentro. Sim. E agora diz-me uma coisa, doutor Moraes. Sim. E se ela não quiser ver? Passando então para a próxima pergunta, obrigado pela tua questão, espero ter ajudado. Joana Araújo, oh meu Deus, temos uma gaja aqui. Ainda por cima é gira. Vai-te foder. Não, comigo, Joana. Ok, Moraes, o meu... Oh, tem namorado, porra. O meu namorado não gosta que lhe toque nos mamilos. Gosta que seja maminhas? Para! Eu também não gosto. Mas a verdade é que eu tenho um fetiche por mamilos e quero satisfazer o meu desejo. O que devo fazer? Chegas perto dele e diz assim, vamos fazer crescer as maminhas? E ele vai dizer assim, mas o que é isso? E tu, pumba, apertas logo ali os mamilos dele. Não é, amor? É o que tu gostas. Para! Joana, nenhum homem gosta de ter os mamilos tocados. Gostas? Para! É irritante, não sei. Não é nada. É sim, foda-se. Toca em outro caralho. Portanto, o que é que deves fazer? Deves mudar de fetiche. Por exemplo... Não, assim, não estou a ver. Assim, um fetiche, sei lá. Não sei. Fazer sexo em locais públicos. Levas o teu namorado para, sei lá, vou dizer um sítio assim ao calhas, a estação de comboios do Castedré, ali por trás das casas de banho. Tens ali aquele pátiozinho que ninguém vê. Não sei, eu nunca lá fui, mas... Tu muito me contas! Uau! Já te ajudaste, então, Joana, vamos passar a próxima pergunta! Olha quem é ele! Posso ler? Ricardo Esteves. Para que é que serve o... Responde-me. Para que é que serve... Mas tu nem sequer leste a pergunta, para porra. Que é que serve o imã, afinal? Responde tu. Tu é que o tinhas. Tinhas, percebes? Porque... Força. Ora bem, o imã é para distinguir das... raparigas que são puras e aquelas que não são puras. As puras das putas! Não, desculpa, mentira. O Ricardo Esteves, é o seguinte, diz-me uma coisa. Quando vais comprar, imagina, um litro de leite ao supermercado, tu, os que estão lacrados, imagina, tens um aberto e um lacrado. O que é que vais buscar? O que é que vais trazer? O lacrado. É para isso serve o ímã. É mesmo para isso. É para saber o que é que deve-se escolher. Claro que hoje em dia, apanhar uma com um ímã é mais fácil, sei lá, ter um vídeo do headshot que tenha mais de 1000 views. Mas não há problema. É uma questão de tentar. Sei lá, não sei. Vais à casa pia. Deve, não sei. What the fuck?
Alexandre Lopes. Que puta de foto, Alexandre. Estás com medo? Excelentíssimo senhor professor Moraes. A minha namorada quer ter relações sexuais comigo, mas ela não quer que eu use preservativo. E pelos vistos não toma a pílula. Achas que a devo drogar e seguidamente colocar o preservativo? What the fuck? Doutora, essa rapariga deve ter sérios problemas. Tu estás a dizer mal da namorada do rapaz? Não estou nada. Um beijinho para ti. Bom. Para quem? Para a namorada dele. Ah. Ok. Ajuda, então. Ok. Se ela não quer ter o preservativo... O calor está a afetar a cabeça da Zumanix. Ok. Se tirares a mão da minha pila, se calhar ficas mais fresca. Se ela não o quer pôr, não o faças, não é? Porque isso é uma medida para ela não engravidar. Portanto, se ela não o quer, não faças. Ponto final. Alexandre Lopes. Aceita. Obviamente... Ora bem, a missão de um homem na Terra... é espalhar a sua semente o máximo possível. Ela não quer ter relações. Aguentas, mano? É assim, as DSTs, as doenças sexualmente transmissíveis, tu não podes escapar. Mas isso também não faz mal, que um gajo ao longo dos anos vai tendo, quer queira, quer não, pelas centenas de gajas que come. Estás a olhar para mim assim porquê? Como é que tu sabes isso? Não sei. Não sei, porque eu sou virgem. Ainda assim, drogar e colocar preservativo. Não, come assim ao natural, estás a ver? E quando estiver assim quase na cena... Tem... Ai, que a mano, um chantilly na cara! Mãe, obrigado pela tua questão, muito obrigado! João Queiroz, posição de missionário ou de 4? Diz qual é melhor, eu e a minha parceira gostaríamos de saber. Qual é a melhor? Eu não sei. Porquê que estás a rir? Porquê que estás a rir se não sabes? Não queres responder? Não! Porquê? Porque não. Tu mesmo vai ver este vídeo, não vai? Não sei. Pronto. Então, João Queiroz, a posição mais fixe de todas é o reverse de cowgirl. Portanto, eu sugiro que vejas na net. Obrigado pela tua... Não. O que é isso? Assim, não tenho trabalho nenhum e estou a olhar para o teu rabo. Okay. Pronto. Obrigado, próximo! João Lima, o que achas acerca das raparigas terem o período e não as poderes por esse motivo? Então, só tens que esperar que ela não tenha o período e depois faz as tuas cenas com ela. João Lima, que raio de homem és tu? Sabes, pirata que é pirata já navegou o mar vermelho. O quê? Não gostas de cabidela, João Lima? Que nojo! Pumba! Ali, até aquele cheirinho ali. Olha, parece a puta da devastação, parece a batalha de Alves Barrota, caralho, só sangue por todo lado, mano. E o quê? E depois, eu por mim vou lá na mesma. E acabou. É o que tu tens que fazer. Olha, que tu estás a tentar. João Pereira, gostava de saber como mandar uma boa pinadela ao pé do Rio Douro. What? Com aquela leve brisa a bater nos tomates. Isto faz-te lembrar alguma coisa? Não. Não? Não. Que eu até disse, amor, está-me mesmo a saber bem a brisa do Rio Douro a bater-me nos tomates. Não te lembras? Eu não sei qual é esse fetiche de irem para o Rio Douro. Até porque é que nós fomos? Aquilo... Cala-te! A tua mãe vai ver isto. Vai! Eu vou-lhe mostrar. Não! Dona Anabela, desculpa, é mentira! Nunca te caí na sua menina! Anda cá, anda cá. Oh, essa pochacha boa! Dá pochacha! Pá, para! Ora bem, João Pereira, é muito simples. Basta teres carro. Hã? Como é que chamamos aquela zona por onde nós fomos? Foz. Ah! Então não fomos, mas agora já sabes nem que é! Para de me bater! E pronto, o resto é natural. Não vou estar aqui detalhes, também não precisas. Ora bem, obrigado pela tua questão. Até próximo! Júnior Ferreira. Como dizer a uma namorada para ela fazer Santos com uma Azumanix? What the fuck? Mas eu não faço. Ai não, ontem não. Então olha, ontem à tarde, quando eu fui buscar o queijo e o pão, o que é que tu fizeste? Eu fiz
um pão. Um pão com queijo. Ai, não é uma Santos. Eu perguntei-te, ok? Sim. Eu estava-te a oferecer, porque normalmente não. Quem é que fez a Santos? Quem é que fez a Santos ontem? Isso não vale. Quem é que fez? Responde. Isso não vale. Responde quem é que fez. Eu. A Santos. Então pronto. E de manhã, quem é que faz sempre as Santos para mim? Hã? De manhã? Sim. Ao pequeno almoço. Bem, Júnior Ferreira, o que interessa é que tens que ser o macho dominante na relação. Por exemplo, eu vou-lhe dar uma palmada no rabo da Zumani se ela não vai impedir. Ah, para! Estás a ver? E se ela se portar mal, pumba cadeirada nos cornos, não é, mo? É o que costumas levar, não é, mo? Não. Obrigado, eu estou a gostar de... Para o próximo! Ah, caralho, cá, puta! Que grande pergunta! Força! Hugo Santos. Boa noite. Ok? Eu preciso que me ajude o Dr. Moraes. Eu falo com uma rapariga todos os dias, toda a hora, e eu e ela damo-nos super bem. E ela parece gostar bastante de mim e eu dela. Só que eu não sei se hei de avançar com a situação porque poderá afetar a nossa amizade. Com isto eu precisava de dicas para ajudar a conseguir avançar. Gostava muito que o meu comentário fosse escolhido e agradecia muito se fosse assim. Cumprimentos, Hugo. Queres responder primeiro? Basicamente ele quer andar com ela, mas não quer medo. Correr o risco de perder a amizade. Então é o seguinte. Se fores realmente amigo dela e se gostares realmente dela... Deves lhe contar, deves lhe exprimir os teus sentimentos. Caso ela disser que não e a amizade for afetada por causa disso, é porque ela não era realmente tua amiga. Ou então, Hugo, esqueces o que ela disse e ouves o profissional nesta dupla que sou eu. O que é que acontece? Ora, o que é mais importante? Uma pachacha ou uma amizade? Uma amizade. Pachacha! Lá está. O que é que faz? Ora bem, arranjar amigos é fácil, ok? Vais tipo ao Minecraft e adicionas todas as putos que tiverem skin de gaja e vais ver que mais cedo ou mais tarde acabas por fazer uma amiga. O que é que foi? Ok. Agora, pachacha não. Pachacha não é todos os dias. Quer dizer, comigo é... Não é. Cala-te. Pois não, às vezes é rabo. Não. Cala-te! Não masculinizado. Bom, o que é que acontece? Eu acho que devias ir com tudo, entrada a pé juntos, metes logo a pila na cara dela, só para ela perceber. Porque é assim que a lei da selva. É a lei das ruas, filhas das putas! Frega-lhe os colhões na cara e ela, se não gostar, olha, passas para a próxima, mano. Ouve-me a mim. Não! Ouve-me. Não! Obrigado pela tua questão, espero que tenha gostado. Para o último! Poluxius. TZA? Será que a melhor amiga ajuda na relação? Hã? Comer a melhor amiga ajuda na sua relação de melhor amiga? Não. Sim, Poluxius, obviamente que sim. A minha melhor amiga é a Zumanix. E eu papo-a. Mas amor, imagina que ela não gosta dele daquela maneira. Mas gosta de pila de certeza. Oh, mas não, a não deve ser, que seja a dele. Fufa. Porquê? Porque se calhar não gosta dele. O Poluxius tem todo o direito de lhe esfregar os tomates na cara. Não, não tem. Podes pôr a mão nos não. meus tomates. Dá cá, não. Dá cá a mão. Não. Dá cá, não. Dá cá a mão, sim. Põe a mão nos meus tomates. Não. Põe a mão nos meus tomates. Ela não quis pôr a mão nos meus tomates. Tá mal. Bom, acho que é o fim do nosso namoro. Até logo, amor. Põe aqui, amor, no meu. Não! Toca só. Não! Bom, não! Bom, não! Não! Só um toquezinho. Shhh. Põe, só assim. Responde à pergunta. Põe só um bocadinho. Ah, amor! Ah, isso! Hã? Hã? Olha para isto, hã? Estás a gostar? Não! Não gostas? Cabra. Ora bem, claro que sim, que ajuda e pronto, já está. Hã? Eu não ajuda, não. Primeiro, ajuda muito. Obrigado pela tua questão! E obrigado também à doutora Zumanix pela sua participação. Muito gosto. Muito gosto também para si. Uhum. Logo à noite falamos. Eu e a tua pachacha. Não. Queres dizer alguma coisa aos meus subscritos? Não liguem às ideias aqui do Dr. Moraes, ok? Liguem-me a mim, ok? Porque eu sei das coisas. Ele só está aqui a dizer a merda. Ela tem 12 anos. Não, não tenho. Tem 12 anos. Ela não sabe porra nenhuma, ok? O que é que foi? Vai-te.
Já vou. Deixa primeiro carregar no stop. Mano, a gente tem que estar um grande abraço ainda. Ai, esse rabão. Pô. Obrigado também ao Rob das Humanix por ter aparecido. Um grande abraço e...